E aí galera, beleza? Começando mais um vídeo aí mega top no canal. Hoje eu tô aqui no Shopping D, onde está sendo realizado aí o terceiro encontro da Lifestyle Line Up. Só carro top, personalizado. Se você não é inscrito no canal, clica aqui nessa mãozinha aqui e se inscreva no canal. Vem comigo, o vídeo hoje é top, evento automotivo, bora lá. Fui! Aqui na Artimeu, para que vocês possam concorrer aos kits promocionais aqui da Volcano e da Artimeu. Lançamentos da Volcano. A Volcano é tricampeã do Prêmio Marcas Brasil. We'll be right back.
Música.